Olha o cheirinho. Cara, parece que eu voltei em 2006, né? Velho. É uma sinfonia o motor, o barulho desse motor, né? Olha o olha aqui, o coração tá disparando. É uma delícia. Vem cá, amor. Isso aqui... Você vai sentir... É o verdadeiro cheirinho de óleo no seu primeiro cabelo. Que na hora que eu, primeiro que na hora que eu liguei a moto, meus pés já começaram a formigar inteiro, né? Amor. Você vai dar uma acelerada, você vai entender o que, que é o motor dois tempos. Você vai passar a sensação de você acelerar. Olha o ronco, olha que tesão. Não, aí outro, pra pegar uma loucinha, hein? Meu Deus do céu, rapaziada. Cara, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Faz tempo que eu não gravo uma motinha, mas essa aqui eu tinha que gravar, mano. Viado, você restaurou ela inteira? É louço desse tanto? Fiz inteira. Desmontei tudo e fiz tudo. Mano do céu, que coisa maravilhosa, velho. Pra quem não sabe, eu comecei minha carreira pilotando moto, antes de entrar pro YouTube, e eu corri, a primeira moto que eu corri na vida foi uma RD. Olha o cheiro, mano, parece que eu tô lá no autódromo. Olha, aqui, chega a me arrepiar, mano. Ó, como é que é a RDzinha? Se liga. Vai, subir na curva do autódromo agora, vai. Não é assim mesmo? Mano, que louça, velho. Que louça mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês os detalhes dela aqui. E você tá ligado que a gente vai soltar esse vídeo aqui, vai abrir um... Vai abrir uma brecha em um universo na cabeça dos inscritos, né? Nossa, o que vai ter só de vai comentário ter... da RD350 não é brincadeira. Olha, eu vou falar pra vocês, mano. Depois desse vídeo aqui, eu quero ler os comentários. Dependendo dos comentários, eu vou lá na oficina do João. Ver como é que ela desenterrar a RD. Desenterrar e ver se ele vai, né, vai topar fazer o bagulho acontecer mesmo. Isso aí. Acabar com esse RD no canal. É isso aí. Fazer ela acontecer, entendeu? É isso aí. Por isso que eu vim aqui. Culpa sua. Por isso que eu vim aqui. Tem que sair aquela mod lá, bicho. Mano, vou falar pra você. Faz tempo que eu não vejo uma loucinha dessa aqui, hein? É. Isso aqui é relíquia, filho. Nego do céu. Deixa eu mostrar os detalhes pra você dessa moto aqui. Ó. Você restaurou ela inteira, né? Não, você vê que o detalhe da RD, com o cara, o dono que é chato. Qual que é o detalhe do dono que é chato? O dono que é chato. Escapamento. Não. Pra mim é escapamento. Não é. Você já falou, nego? Você já falou? O dono que é chato. O que, que é, Paulo Henrique? O paninho. Não tô o aqui paninho pra... aqui, mano. Paninho, isso aqui, né? É dono de RD, velho. Dono de RD anda com isso aqui, ó. Ó. Toma, filho. Não tem, entendeu? Irmão do céu. Olha essa moto, rapaziada. Que coisa linda, velho. Motor cromado, escapim rocket. Não, pelo amor de Deus, velho. Rodinha de... É disco, é Scud essa roda. É do quê? Scud. A marca Scud. Ah, tá, mas é modelinho das, da Titan, da Titan, né? Titan EX, né? Olha os detalhes da moto, mano. Os adesivinhos eram tudo original, nego? Ou é... Não existe mais, né? Esses bagulho original, né? É paralelinho, cara. Não, mas é assim. É, não, qualidade boa não. É padrãozinho original, mano, ó.
Cara, que pintura linda, né, velho, na época. A branquinha, fala pra você dar RD, as branquinhas, as que eu mais gosto é as branquinhas, mano. Você lembra que na época, o apelido dela era Sanepar, né? Sanepar, né? É Sanepar, porque a Sanepar, os funcionários trabalhavam com RD. É verdade. É mesmo? É. Aí falava que era branca e azul. Sanepar. Que massa, velho. Ó, amortecedorzinho novinho, tudo cromadinho. Escapinho Rocket, ó. 3 polegadas. Rapaz, vocês não tá ligado, mano. Pra quem não domina de dois tempos, eu vou explicar um negócio pra vocês. Isso aqui, é que assim, dois tempos tem várias paradas na preparação que influencia muito, entendeu? É uma ciência bem mais complicada do que os outros motores, eu digo pra vocês. Por quê? O funcionamento dele é um funcionamento muito específico, né? Ele não, o próprio nome já fala, é dois tempos. E, cara, o escape é a alma do negócio. As transferências do cilindro. Cara, é tudo, tudo. Tipo, por exemplo, assim, eu não tenho como explicar aqui, tem muita gente leiga que não vai entender, só eu falando e mostrando aqui. Mas a forma como você abre os cilindros, a forma como você, como o preparador faz as transferências, né? Os dutos ali dentro do cilindro que vai cair ali no cárter para fazer a admissão, as paletas, tamanho de carburador, cara, tudo isso aí influencia muito. Então, por exemplo, se o cara pegar um escape desse aqui, fazer ele mais fino e mais longo, ou fazer o cone aqui, né, vamos chamar assim de cone, fazer ele diferente, tudo isso você vai dando uma nova característica pro motor, ou dá mais baixa, dá mais final, entendeu? É muito louco, mano, é muito louco o motor dois tempos. E olha o tanto que essa aqui tá conservada, velho, ó. Mostrar os detalhezinhos bem filezinho pra vocês verem. Olha o tanto que tá conservada essa moto, rapaziada. Tudo cromadinho. Mano, fala pra você, eu não mudaria nada nessa moto sua. Nada. Nada, nada, nada. Só o dono. Mudaria o dono. Ela é o que? Carburador de 24? É 24 original ainda. 24 original. Tá originalzinho. O motor, cara, não tem nada. Por só hora. Tá meio gordinho, só, ainda né? Não tem. Ainda não tem. É que eu terminei ela, Diego, faz o quê? Umas duas semanas que eu montei. Agora falta acertar, afinar ela. Assim, afinar. Tava com outro escape, cara. Não vou falar a marca. Andar, não, mas não tava filé, tá velho. Aí coloquei esse escape, a moto já mudou pra andar. É, então, mas Porém, só de botar o escape. Só de mudar o escape. É isso aí. Mudou 200%. Uhum. Força, final. Aí sim você fala assim, ó. Numa moto quatro tempos, o escape faz diferença, faz. Mas não é igual não, aqui. Não, tem nada a ver. Entendeu? Na moto quatro tempos você ganha um pouquinho mais, perde um pouquinho mais. Beleza. Aqui, irmão, você bicha a moto ou levanta a moto. Tá ligado? É desse tanto, assim. Não, e detalhe, cara, eu coloquei o escape, a moto mudou o funcionamento. Nem lenta, não deu mais. É, isso aí. Cara, mudou a moto, água pro vinho, cara. Mas agora o que eu vou fazer? Eu vou mais pra frente, não. Vou acertar ela. Daqui uns 3 meses, creio eu, acho que nem chegar isso aí. Vou mandar abrir os dutos, vou pôr um carburador guilhotina. É, o João domina, começar a mexer. Pergunta se o João quer mexer. Quer nada? Ele não quer mexer, cara. É trabalhoso, né? O negócio aqui é trabalhoso. Ó, rapaziada, então aqui, mano, ó. Painelzinho nego. Painelzinho, eu não manjo, é paralelo original? Paralelo. Também, paralelo. Mas paralelinho bom. Paralelinho, funcionando óleo. 200 km já foi? Tá funcionando tudo certinho, cara. Óleo, tudo. Bombinho de óleo, autolube funcionando, tudo. A setinha só que é da YBR. Esse aqui é original, né? Original. Ah, cara, essas coisas eu comprar original hoje pro painel disso aí, meu, pelo amor de Deus, cara, abre bom. E outra? É 2 contos, o cara é louco. Ah. Eu não vou comprar, funciona 100% o painel. Ó, o burrinho de freio aqui também novinho. Tampinha, essa aqui não é original, né? Não, mas é Yamaha também. Uh-huh. É Yamaha original, porém não é dela do ano, né? Ah, tá, entendi. Nossa, é o charme, tá hein? Folga. É o charme isso aí também. É. Se liga, rapaziada. Olha que coisa linda, mano. Mano, não tem o que falar, cara. A moto. Não, eu troquei tudo os retentor. Motinha espetacular. Deixa eu só dar mais uma partidinha aqui, só pra gente ouvir devagarzinho as características do motor. Ó. Nós vinha na reta de Londrina, mano, com o bagulho assim, as mãos. Nas mãos você não sentia mais a mão, fazer uma cosquinha do caralho, viado. Não é nem, você fica pedindo depois, mas na hora o cheiro é muito bom, né, mano? Olha o contagiro, vai lá.
Lasco quando a Gil tem um delay de uns 2 dias, né? A mão já tá de 2000 RPM quando ele faz só. Não, mano. Já sei até que eu vou fazer. Vou dar um rolê com a Morena. Então... Bom, é o seguinte, rapaziada. Vamos aproveitar que a Morena tá aqui. Se vocês falar que vocês querem, eu posso gravar um motovlogzinho com RD, tá ligado? Nossa. Faz tempo que eu não ando. Mas agora só aqui na frente, vamos dar uma voltinha, amor? É. Já vai chegar na manicure fedendo. Já vai chegar na manicure fedendo o óleo pra todo lado, pai. Toma, ó! Oh. Pega aí, vai. Qual que é o maior aqui? Esse que é o maior. Dá pra ela então, que a cabeça é pequena. Amor, e você tem que andar chavãozona atrás, viu? Tem que andar galuda. Vamos colocar no C, vamos colocar no C. Não entra. Ó, olha. Vai enlarguecer o capacete. Amor, você tem que andar chavózona no bagulho, hein? Vem aqui atrás que eu já vou te ensinar já. Tá, vai lá. Vai. Você consegue dar ré comigo atrás? Dá ré. Você já tá começando errado, né, RD? Não é assim. Eu passei assim. Ai. Você já tem que chavozona, amor. Já tem que montar no bagulho embaçado, entendeu? Não é tipo, você consegue dar ré. Tem que chegar chegando. Já entra, já. Ó, e outra, fica corcundinha assim, ó. Corcundinha. Corcunda. É assim. Baixa aí, corcundinha. Aí, desse jeito aí, entendeu? Coloca as pernas aí. Ah, onde é que eu... Aqui. É isso aí. Isso aí, chavozona aqui, assim ó, mesmo. Aqui, a mão na cintura. Isso. Aí. Não, não. É, não precisa agarrar, não. Cata no seu macho, entendeu? E não vai andar assim, ó. E cara fechada. Entendeu? A cara fechada deu. Então vai. Chupou limão? Sim, meu celular vai ficar? Vai. Ué? Tá. Não, mas já você vai voltar, só um voltinho. Ah, tá. Meu do céu! Pé, o pezão, você. Ô, casal chavão. Aí não vai mesmo, né? Se não ligar a luz, não ligar a ignição. Cabeça, hein? Cheita, capaz. E o bichinho vai, velho. Lasanha, né? Ai, mano. O cabelo dela vai ficar fedendo óleo. Uma semana mais ou menos. Ela, acho que ela não sabe o que é isso, né, não, Lucão? Minha mulher sabe. Ela adora. O bagulho não faz. Fica vamos vendo. Ver, vamos fica ouvir, vendo, vai, ó. Vamos ouvir, ó. Pera aí. Na subida vocês vão ouvir. Vai. Aí só falar se não ficou igualzinho. Meu, o bagulho é uma delícia, velho. Que coisa mais pira. Linda do é mundo. Pira, Zé. Você é louco. Quer trocar um 10-3? Faz pauleira. Não. Faz pauleira. Faz pauleira. Ó. Ô, viu, né? Oh, go. Ele imita igualzinho o barulho. Bicho é, peixe, né? Bicho é foda. Não, ele gosta mesmo. Ele bicho gosta. É tarado, né, velho? Nossa senhora! Já cola o pistão, já. Olha lá, onde ele tá?
Ai, que comédia, velho. Que fedor que nós tá, mano. Cheira o cabelo dela. Meu Deus do céu, lava o cabelo hoje cedo. Tem que trabalhar ainda, gente. Pô, que bagulho sinistro, mano. Vamos montar um canal, um projetinho? Fala, não dá ideia não, meu. Nem é 350, mano. Fica quieto, não, tio. Não, 135. Fala, dá ideia não, mano. Corta no meio e faz duas. Oh. Que bagulho sinistro, nossa, mano. Nossa, né, nego? Tem nem o que falar. Nossa senhora. Linda, linda, mano. E barulho igualzinho? Igual os... Igualzinho. Mano, deve ter com essa porra, caralho. Você irmão, ia dormir com o barulho na cabeça, né? Já dormia, já. Era desse jeito. Mano, que massa, rapaziada. Véi, só deixa os comentários aí e me fala, fi. O que vocês que querem que a gente faz? Vamos lá, pelo menos azucrinar o João Galã ou não? O que que... Aí, eu vou dar essa ideia aí, eu já sei daqui que vão responder, mano. Eu sei quem tem uma pra vender, faz preço. Se você quiser, eu trago aqui pra você comprar. Não quero mexer com isso agora, mano. Nem posso. Tem que mexer com o que eu tenho lá, entendeu? Se eu aparecer com outro RD, é pior. Tem que tentar resolver a nossa aí, 350 lá. Então tá bom. Molecada, deixa nos comentários aí. E marcha, filho. Quem curtiu. Ah, se quiser um motovlogzinho, eu posso gravar também depois, se fizer um motovlogzinho com ela. Sair dando um rolezão e tal. E marcha. Tamo junto. Falou pra vocês até o próximo vídeo. Fui!